luzes, câmera, sapo, ação! Porque seja na água, na terra ou no ar, o Homem-Sapo é o anfíbio que vai te salvar. Corta, corta, corta! Homem-Sapo, mais emoção, mais animação! Tomou bronca. Porque seja na água, na terra ou no ar, o Homem-Sapo é o anfíbio que vai te salvar. Corta, corta! Magnífico, magnífico!